Jogo paralisado para que seja realizada a manutenção da quadra dos jogadores, né? Aqui está muito temperatura, sensação térmica elevada. Jogo paralisado, os jogadores transpiram muito. Então foi paralisado para que pudesse fazer a manutenção adequada ali no espaço da quadra. Agora arremesso na ala direita, o jogador Marcelo defendendo o centro, girando o centro para 6, bloqueia Ednei levanta, arremesso na diagonal curta, da 6 para 2, 3, desliza nas pernas, bloqueia o Luiz Mendonça, né, para arremesso. Comete penalidade máxima de highball, bola direita da equipe da Macap, Luiz. Cobrança de penalidade, a Fadev. Ednei no centro, arremessou para o centro, bloqueia, Luiz. Defesa de penalidade do Luiz, segue partida a Macap 3, 2, perdão, a Fadev 3, 2 a Macap. Ala esquerda, quem está com a bola, o Wesley, da equipe da Macap. Da 6, ele arremessou para o centro, bloqueou o jogador Pablo. Bola colocada à esquerda, foi para arremesso Ednei, da 6 para o centro, bloqueia nas pernas Jean, vai na área neutra, busca, faz o passe curto para o Wesley agora uma bola silenciosa, na paralela defendeu Marcelo levanta, na 1 arremessou para o centro, bloqueou no tronco o jogador Jean, com domínio de bola, ele mesmo se posiciona na trave do centro arremessou para out, por sobre a área neutra. Jogo paralisado, fiz timeout, mind check, para realizarem a manutenção de quadra. Placar parcial, a Fadev 3, 2 para a equipe da Amacap. Agora sim, jogo autorizado. Foi para arremesso, Marcelo saiu da esquerda, levou para a direita, arremessou no centro, bloqueia Jean, bola vai na área neutra, Jean faz o passe para Luiz. Luiz arremessou do centro para 6, bloqueou o jogador Ednei, a bola para Bolover, posse de bola para Macap. Luiz com a bola na ala direita, fez o passe, recebe Wesley. Arremessou a bola quicada da 6 para o centro, no tronco bloqueia o jogador central Pablo da equipe da Fadev, foi para o contra-ataque, bola quicada do centro para o centro, também da mesma medida no contra-ataque Jean, arremessou do pivô para o pivô, defendeu Pablo, fez o passe no chão na esquerda, recebe Ednei, foi para efetivação da arremessa, a bola saindo para fora, posse de bola para a equipe da Devimar. Bola na esquerda com o Luiz. Começou para o centro, bloqueia. Pablo faz o passe para Ednei. Ednei foi para arremesso. Na diagonal longa. Bloqueou o Jean, fez o passe para o Wesley. Wesley na esquerda, arremessou. Bola quicada. Dá 6 para o centro. Defende o jogador Pablo com domínio de bola. Foi na trave. Do centro ele arremessou para 6. Wesley defendeu. Foi para o contra. Ataque para o gol. Gol da Macap. É o gol de empate. Agora a Macap 3. 3 também para a equipe da a Fadev. Cidinho, com você, meu amigo. Pois é, a gente... É o terceiro jogo, né? A gente percebe jogos assim de muito equilíbrio, né? Com exceção do primeiro, que foi game no primeiro tempo, né?
Bola com o Ednei na ala esquerda, ele vai para a arremessa, dá 6 para o centro. As pernas desliza, bloqueia o jogador Jean, a bola sai para fora. Bola na ala esquerda. Luiz, opa! Foi para arremesso, fez uma penalidade de long ball ali. Decolou a bola, ele arremessou ainda no 1,5. Mas a bola foi muito alta, ultrapassou a linha do 6. Penalidade máxima de long ball. Pablo para cobrança, Pablo no centro. Do centro para o centro, bloqueia, Luiz. Segunda penalidade defendida pelo ala direito da equipe da Devimar, Luiz. Placar parcial, a Farev 3, 3 também para a Macap. Wesley com a bola na ala esquerda. Fiz timeout, ele levanta as mãos. Fala para a arbitragem que a bola está molhada. Feito o reparo na bola. Posição feita na ala direita. Luiz faz o passo para o Wesley. Wesley conduz a bola para a ala esquerda. Fez um arremesso quicado, dá 5 para 2. Nas pernas defendeu Marcelo. Fim de primeiro tempo. 3 na Macap, 3 também para a equipe da Afadev. Nós vamos para um rápido intervalo e logo mais voltamos com as emoções do segundo tempo de partida do terceiro jogo do dia, a Macap versus a Afadev. Do rádio para desportivo brasileiro. Um show de transmissão. Show de transmissão. Alô, amigos! Vamos acalmar o coração! Vamos beber todas agora! Segurar essa minha dor. As flores que eu mandei pra ela, ela jogou fora. A carta que eu escrevi, ela não respondeu. A mensagem que eu mandei pra ela, ela apagou. O telefone ela nem atende. Quando sabe que sou eu, no bar da esquina, vou afogar minha dor. Vou beber pinga pra acalmar meu coração. No bar da esquina, vou afogar. Sabe que sou eu.
equipe camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Show de transmissão. É isso aí, Cidinho. Regional Sul de Goalball, ginásio Foz Cataratas, ginásio aqui onde também é realizada as partidas da Liga Nacional de Futsal da equipe local de Foz do Iguaçu. Vamos para o segundo tempo de partida, jogo equilibradíssimo, empatado, 3 para a equipe da Fadev, a Fadev retornando, equipe de Farroupilha do Rio Grande do Sul, retornando para o regional, empatando com a equipe da AMACAP de Maringá. Substituição na equipe da AFADEV. Saiu o número 4. Perdão, saiu o Marcelo com a número 6. Entrou no seu lugar o Ademar com a número 4. Posse de bola nessa segunda etapa será da Ademar. No centro, Wesley recebe a bola. O pivô, bola quicada do centro para. Para um, tocou nas pernas do Ednei, foi para a rede. Gol da AMACAP. Agora a AMACAP na frente do placar. Tem 4. 3 para a equipe da Fadev. Na ala direita, Ednei arremessou na paralela, defendeu o Wesley. Wesley foi para arremesso, bola quicada. Da esquerda para o centro, bloqueou o jogador. Pablo fez o passe para o Ednei. Ednei na ala direita. Não, para 3. Defende com domínio. O jogador Jean faz o passe na direita para Luiz. Luiz foi para arremesso na paralela para o gol. Gol da AMACAP. 5º que marca a equipe de Maringá. AMACAP 5. 3 para a equipe da Ademar. Cidinho, substituição realizada no intervalo. Saiu Marcelo da equipe da Fadev, entrou o Ademar. Os 2 gols sendo realizados no lado do Ademar. E a equipe estava bem ajustadinha ali com a presença do Ednei, Cidinho. O Cidinho logo mais ele complementa o comentário. Opa! Agora fez um highball ali. Gigante, o árbitro até demorou um pouquinho para assinalar, mas agora sim é marcado. Mais uma penalidade do ala direito da equipe da Devimar, Luiz. Luiz agora levanta um dos braços, chama o árbitro. Ele pede para que seja enxugado o setor direito da área de orientação da equipe da AMACAP. Jogo paralisado. Placar parcial, AMACAP 5-3 a Fadev. Vai para a cobrança de penalidade. Pablo, ala esquerda da equipe da Fadev. Correu da esquerda, fez um vezinho bem amplo para a ala direita. Arremessou na 1, mas cruzou muito o braço na frente do peito. A bola saiu por sobre a área neutra, desperdiçando a cobrança de penalidade. Segue a AMACAP 5-3 a Fadev. Agora o jogador Wesley arremessa na paralela. Da 1 para 6, nos braços bloqueou o Ademar. O Ademar em pé, arremessou. No centro, defendeu Jean foi com contra-ataque para fora. Office timeout, equipamento check. Vou tirar aqui e salva a gravação. Aqui.
Agora sim, jogo autorizado. Recebe lá na ala esquerda. O jogador Marcelo flutua para a ala direita. Marcelo arremessou da 1 para o centro, bloqueia. O Jean já faz um passe para o Wesley. O Wesley fez um arremesso que capta do centro para o centro. Bloqueou o Jean. Jean fez o passe na ala direita. Quem está com ela? É o Luiz. Luiz arremessou entre as pernas para a alt, área neutra. No setor esquerdo da defesa da equipe da Farela. Ala esquerda. Vai para o arremesso. O Ademar, meia diagonal, dá 6 para o centro, bloqueou. Wesley arremessou do centro para 6, os braços bloqueia. Marcelo foi para o contra-ataque. Não, Marcelo não, o Ademar defendeu o Jean fez o passe para o Luiz, do centro, para o centro, desliza, Pablo faz firme defesa nas pernas. Faz o passe na ala direita, ela vem para arremesso, bola quicada do centro para 2. As pernas bloqueou o jogador Luiz, sem domínio de bola. Luiz foi para arremesso, entre as pernas a bola foi para out. Lá na ala esquerda, fez o deslocamento, arremessou em diagonal. Dá 6 para 6. O Ademar bloqueou aqui o Wesley. O Wesley levanta, vai para o contra-ataque. Dá 6 para o centro. Defendeu o Pablo. Pablo arremessou do centro para 1. Com domínio de bola. Faz defesa com domínio. O jogador Luiz. Luiz fez o deslocamento. Arremessou entre as pernas. Dá 1 para o centro. Defendeu. Jogador Pablo. Pablo arremessa do meio para o meio. Foi para arremesso o Jean do centro para 6. Arremessou para fora. Opa! Foi para a esquerda, arremessou o Ademar, bola alta. Aqui o jogo segue, defendeu o Jean, fez o passe para o Wesley. Wesley no centro, bola quicada do centro para 4. No tronco defendeu o jogador Pablo. Pablo vai para ataque do centro para 1. No tronco bloqueia Luiz lá na ala direita da equipe da Devimar. Fez o deslocamento, foi para arremesso entre as pernas, a bola saiu para out antes mesmo da linha do 6. Timeout AFADEV. Aí, Cidinho, meus amigos ouvintes, equipe camisa 10, vai para arremesso a equipe da Devimar. Com Wesley da esquerda, arremessou para o centro, defendeu Pablo vai para o contra-ataque do centro, arremesso pela ala direita, saindo para out, passe de bola para a equipe maringaense na ala direita. Quem está com ela? É o Luiz buscou a paralela, dá 1 para 6 o tronco. Ademar lá estava posicionado, bloqueando a bola para fora. Bola na esquerda, lá vem o Ademar. Foi para arremesso pela equipe da Fadev. Da 6, arremessou para 1. Defendeu o Luiz que atornou na trave. Começou a dar 1 para o centro, com domínio de bola, faz a defesa. Pablo faz o passe na ala direita. Na ala direita recebe o número 6, Marcelo, atleta da equipe. Deve arremessar na diagonal longa, defendeu o Luiz.
Luiz foi para ataque, arremesso entre as pernas, a bola foi para out. Bola na ala esquerda. Ademar com posse, fez o arremesso, dá 6% para o Lumino. Faz firme defesa, o jogador Gianna, equipe de Maringá. Fez o passe para o Wesley. Wesley, quando partia para o ataque, fez timeout. Clarification. Team penalty delay of game a cap. Quem está escutando a gente é o Rodrigo Oliveira de Votuporanga. Votuporanga. Defende atleta de número 8, Wesley. Cobrança de penalidade. Rodrigo vai para a cobrança. Rodrigo arremessou do centro para um, nas pernas, bloqueia o Wesley e sai para fora. Terceira penalidade desperdiçada pela equipe da AFADEV. É, e não foi uma bola também bem trabalhada, com efeito, né? Uma bola simples ali, vamos dizer, talvez até despretensiosa. Substituição na equipe da Macap, saindo o Luiz para o número 3, vindo para o seu lugar o jogador Marcelo. Bola no centro, Wesley. Wesley do centro para o centro, bloqueia nas pernas, Pablo, com o domínio de bola, faz o passe na ala direita, recebe o jogador Rodrigo. Fez o giro, foi para arremesso e a bola saiu para fora. Na ala esquerda, a Macap. Wesley. Flutuou. O arremesso, bola quicada, dá 6 para o centro, encaixa. Pablo no contra-ataque no centro para um. Marcelo faz firme defesa nos braços. Marcelo posicionado, está na trave. Preparou, fez o arremesso. Dá um para seis. Abriu muito o braço, ela foi para a out. Posse de bola para a equipe da Fadev. Na ala esquerda, quando se preparava para o ataque, eu fiz timeout, equipamento check. Jogo sendo muito paralisado. É para realizarem a manutenção da quadra, né? A manutenção ali de limpeza e a secagem, principalmente ali da área onde que os atletas realizam suas ações de ataque. Para o Marcelo, buscou a bola lá na esquerda pela equipe da Fadev, arremessou na paralela, defende parcialmente Marcelo, a bola foi lá na linha do 6, ele mesmo procura, contra a bola, retorna à trave, se posiciona, vai para arremesso e a bola sai para áudio. Na ala esquerda, quem está com ela? O Ademar, da esquerda arremessou para o centro, defende Jean faz o passe para o Wesley. Wesley fez o deslocamento, foi para arremesso e a bola foi para áudio. Quem está na escuta, Rogério, lá de Cidinho, de Curitiba, nosso amigo Rogério Gualberto, está acompanhando aqui a transmissão. Grande Rogério. Abraço, Rogério. E o pessoal até perguntou, Rogério, por que você não está aqui defendendo as cores da equipe da Devimar? Vamos esperar o Rogério ir na sequência, ele deve se pronunciar, Cidinho. Quando partia para arremesso, o Marcelo estourou o tempo permitido para a realização do ataque, tocou a buzina, eu fiz timeout, é team penalty, 10 seconds, foi escolhido o central, número 9. Foi para arremesso, Pablo do centro para o centro,
faz a defesa de penalidade o jogador Jean, quarta penalidade desperdiçada pela equipe da Rafa Dev. É, mérito aí. Tá 5-3 para Macap. Só que foram quatro penalidades desperdiçadas pela Rafa Dev. Então, e mérito da equipe ali que defende, né? Porque tá indo buscar a bola, por mais que... Marcelo está com posse de bola na ala direita. Partiu para ataque, dá um, arremessou para dois, encaixa a bola, Rodrigo. Rodrigo lá na ala direita, foi para arremesso. No tronco bloqueia. Wesley tem o domínio de bola. Wesley está na esquerda. Foi para ataque, bola quicada. Da esquerda para o centro. Defende Pablo, tem domínio de bola. Está na 4. Bola quicada. 4 para 1, bloqueia nos braços do jogador Marcelo. Ala direita, Marcelo. Posicionado, faz o giro. Arremessou, dá 1 para 5 para o gol. Gol da Macap, Marcelo. Agora a Macap, 6, 3 para a Fadev. Arremessa, Ademar, da 6, arremessou para o centro, no peito, defende Jean, faz o passe para o Wesley. Wesley no centro, bola quicada, do centro para 4, bloqueou Pablo, complementa a defesa na esquerda, Ademar. Ademar levanta, vai para arremesso em diagonal, da 6 para 6, bloqueia Wesley, bola vai lá na direção do Marcelo, complementa a defesa, levanta, fez o giro, arremessou a bola para out por sobre a área neutra. Ofício time out, equipamento check. Vai para ataque, na ala esquerda o Ademar, da 6 arremessou para o centro. Defendeu Jean fez o passe para o Wesley. Wesley foi para ataque, bola vai para out. Na esquerda, Ademar. Da 6, foi para arremessar para 6, a bola saiu para out. Posição de bola feita na ala esquerda. Wesley, da 6. Começou aqui, cada bola saiu para out. Ala direita, Rodrigo arremessou em meia diagonal, dá 1 para o centro, bloqueia Jean, faz o passe para Marcelo. Marcelo na ala direita, fez o giro, não completou, não concluiu, é o gesto do arremesso, bola para fora. Posse de bola com a equipe da AFADEV. Ademar arremessou da 6 para 2-3, defendeu Jean faz o passe nas mãos de Marcelo. Marcelo se orienta na trave, foi para arremesso. E mais uma bola arremessada para out, para fora da equipe da Macap. Posição de bola feita na ala esquerda. Ademar vai para o ataque da equipe da AFADEV. Deslizou Jean, tocou nas pernas dele. Foi para blockout. Eu fiz sem mal, te clarifiquei. Achei que foi ball over e a árbitra deu blackout. Agora sim, eu fiz mistake, ball over. Bola na esquerda. Vai para arremesso. O Ademar começou da 6 para 2-3. Bloqueia nas pernas de Jean. Jean faz o passe no solo para Wesley. Wesley, quando foi para o arremesso, eu fiz timeout. Timeout solicitado pela equipe da Amacap. Do Rádio Para Desportivo Brasileiro. Show de transmissão.
você. É gostoso ouvir. Rádio Clube CFA. A rádio mais feliz em ter você. ABC Web Rádio, uma emissora da Associação Baiana de Cegos, levando música e informação para você. Um grande abraço a João Moreira. É, o João Moreira, que tem o programa As Mais na Clube CFA. As Mais da Clube, né? As Mais da Clube, eu gosto de acompanhar esse programa, Cidinho. É, um grande, grande programa de audiência, né? É, só moda boa, rapaz. É isso mesmo. Agora, a bola está com a equipe da Devimar, a Macap, confundindo as duas equipes, são de Maringá. A Macap arremessou da 6 para 6, buscando diagonal longo. Wesley, a bola saiu para fora, por sobre a linha dos três. Já recebe no canto esquerdo o jogador Ademar. Foi para arremesso, na diagonal longa. Da 6 para 6, blackout. Bola na esquerda, sendo reposta. Já está com ela Wesley, bola quicada. Da 6 para o centro, fez uma meia diagonal, defendeu o Pablo com domínio de bola, vai à trave, posiciona no centro, ele arremessou para um, estende todos os todo o braço. Jogador Marcelo faz o bloqueio com domínio de bola, foi para ataque novamente. Marcelo não completa o giro e arremessa a bola para fora. Ainda do seu lado, esse é lá da direita, vai para o giro, não completa ele e desperdiça o arremesso. Agora na ala esquerda, arremessou o Ademar, na diagonal longa, defendeu o Wesley. Fez o passe para Jean. Jean arremessou lá do fundo do centro para 6. Bola lisa. Defende Pablo. Fez o passe para Ademar. Ademar levanta, vai na trave, orienta. Arremessou na paralela, encaixa Marcelo. Marcelo pela Ademar. Foi para arremesso entre as pernas. Bola tocou ali na. Team pênalti nós. Defende atleta de número 7, Marcelo. Cobrança de penalidade. Está posicionado no centro. Fez o giro do centro para a esquerda, arremessou o Ademar e foi para fora. Desperdiçando a quinta cobrança de penalidade, a equipe da FADEV. Quem está na escuta é o Wilson Lima, Wilson da Viola, narrador camisa 10. Grande abraço, Wilson. Bola na ala direita, busca ela, o Wesley. Traz ela para a ala esquerda. Ala esquerda posicionada na trave. Wesley. Fez a alavanca frontal. Bola quicada. Da 6 para o centro. Deslizou nas pernas. Defendeu Pablo. Pablo foi para o contra-ataque. Bola quicada do centro para o centro. Toca nas pernas do Jean, pivô da equipe da Macap. Sai para a Bolonga. Bola na esquerda com o jogador Ademar. Da 6 ele arremessou para o centro, defende Jean. Jean faz o passe para Marcelo. Marcelo fez o deslocamento, arremessou entre as pernas, dá um para o centro, bloqueia no tronco Pablo. A bola ultrapassa a limitação da quadra, bola over. Ala direita, Marcelo vai para 2, fez o deslocamento entre as pernas, bola quicada. Dá 2 para 6, bloqueia Ademar. Ademar foi para arremesso, tocou na ponta dos pés do Jean, subiu a defesa. Gol da equipe da AFADEV. Agora a AFADEV 4-6 para a equipe da Macap. Uma bola em diagonal curta. Da 6 para 2-3, invadiu o espaço do ala. O Jean na extremidade, tocou na pontinha dos pés dele, foi parar lá no fundo das redes. E agora
que foi agora? Agora game, fim de papo, fim de partida. Cidinho, nossos ouvintes, a equipe Camisa 10, nós vamos para um rápido intervalo e logo mais voltamos com as emoções do quarto, do quarto jogo do dia. Partida essa que envolve as equipes da Acesa de Santa Catarina contra a equipe da ADEA. Masculino, né? Masculino, válido pela categoria masculina. Vamos lá. Que é assistência de esportes adaptados, de Francisco Beltrão. Grande partida, vai ser daqui a pouco. Aguardem aí, daqui a pouco a gente volta, então.